Bayern de Munique escalado, confirmado na tela. Neuer no gol. Kimmich está escalado com Tolisso pelo meio. E para fechar, mais um jogador, um atacante lá na frente. Definido, escalado, RB Leipzig está pronto para o jogo. Caio, o time vem no 3-4-3. É prenúncio de ataque? É sim, Villani. Quando o time está bem entrosado, você tem muita velocidade pelos lados do campo. Mas é importante que a recomposição também seja rápida. O RB Leipzig toca na bola. Começa o jogo. Bola em profundidade. Bola enfiada com açúcar e afeto. Para no goleiro, olha só o rebote. Gol do Bayern de Munique. A primeira defesa foi muito boa, mas ninguém apareceu para tirar a bola no rebote. Por isso o gol acabou saindo. O técnico está feliz da vida com o gol. Eles estão na frente agora. O jogo vai ficar mais tranquilo para eles, Villani. Eu confirmo, placar 1-0. Tapsoba. Lookman. E o destaque na tabela, sem dúvida, é o mais. Está fazendo uma bela campanha, time competitivo. Quero te ouvir, Caio. Vai muito além do que a gente tinha imaginado para esse time no começo da temporada. A gente já está na reta final e eles estão muito, mas muito próximos da vaga para a próxima UEFA Team. Subiu a bandeira, impedimento marcado. Defesa aliviada, o lance era perigoso.
Leu bem a jogada, intercepta a bola. Miller. Parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Elmas. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Boa bola do Miller. Bola enfiada na medida. Valoriza até demais, dá pra bater. Gol! E é o segundo dele no jogo. Na hora, eu até achei que pudesse estar impedido, Vilani. A enfiada de bola foi na medida. E aí o mais difícil seria perder o gol. Em vantagem numérica, claro que a bola ia entrar. E Esportes informa, 2-0 no placar. Corta a defesa. Apita o árbitro, não houve vantagem, jogo parado. Leon Bailey. Passou, levou a melhor. Não tem goleiro. Subiu a bandeira. Não vale o gol, Caio. Tá se lamentando muito, porque o impedimento foi no detalhe, Vilani. Informação do Olympia Stadium em Berlim, tem gol. Vilani, saiu o primeiro gol do Hertha Berlim. Agora está 1-0 no placar, aos 26 minutos do primeiro tempo. Informou o plantão esportivo, valeu. Passe ruim, direto na zaga. Lookman. Ángel Correa. Interceptado, aparece a defesa por ali. Pode partir, tá com espaço. Situação perigosa para a defesa. Sensacional, Gulaxi! Passe interceptado, boa leitura de jogo. Elmas. De Vries. Vai descendo o RB Leipzig para o ataque. Pressionou bem e cortou. Salva, grande chance, desvia. A torcida está vendo. Vai partir para cima. Se fecha, tem perigo ainda. Gol! Olha isso de novo, Caio. Fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. O primeiro tempo avassalador, placar praticamente decidido antes do intervalo. Vejam só. Para mandar pro gol. Continua a jogada. O placar mostra 3-1. É falta para o Bayern de Munique bater.
afasta o perigo, tira o cruzamento. Recebe Miller. Olha o gol do Miller. Gol! Ele tá voando o segundo no jogo. Olha no replay. Foi uma enfiada de bola excelente, com consciência. E o detalhe é que tinha pressão da marcação. Mas a finalização saiu com muita eficiência. O juiz apita, pede a bola. Primeiro tempo alucinante de 5 gols, tá 4-1. Imagine a segunda etapa. Autoriza o árbitro, segundo tempo, Bayern vai vencendo, vamos nessa. Lindelof, Bailey, Kimmich, Miller, Bailey, Musiala domina, bola enfiada, perigosa defesa aparece. Mais uma partida em breve para você ao vivo da Bundesliga. Bayern de Munique contra o Mainz. Quem gosta de futebol não pode perder, Guga. Eu tô animado. Dá para cruzar dali. Manda na área, segunda trave. Vale a gente rever esse gol. Bola pelo alto, para a área, na medida. E aí a conclusão do lance foi um cabeceio muito preciso, muito consciente. Para espolar o narrador, tá 5-1. Que enfiada de bola no ataque. Mandou pra fora. Ele mandou uma bomba pro gol. Passou perto o Caio. Mas estava cara a cara com o goleiro. Dava pra ter feito melhor. Faltou um pouco de tranquilidade pra fazer o gol. Elmas. Recuperam a posse da bola. Musiala. Miller. Parou, parou. Volta aqui. Saiu antes, impedimento. E vem substituição nas duas equipes, os dois lados mexem. Fica sem a bola.
Correa. Esconde a bola, protege. A lança, Max Mann. Atenção, mandou para trás. Para fora. A bola passa com um capricho, raspando a trave e saiu. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Thomas Müller. Sané com a bola. Recebe Müller. Gol! Leroy Sané é o nome dele. Placar elástico, tá na roda, tá virando totó, Caio Ribeiro. E pelo jeito eles não vão diminuir o ritmo, Vilani. Vão continuar pressionando. Os gols continuam saindo. Tá 6 a 1, é isso mesmo. Olha só, bola pelo alto. Salva Neuer. Cruzamento perigoso, afasta da linha defesa. Tocou um bom passe, pode ser bom. Kimmich corta bem. Müller, a chance. Ficou cara a cara, chamou a responsabilidade, não se intimidou. Um gol de novo pra você. Gol de oportunismo, de quem tem intimidade com as redes. Placar cada vez mais elástico, o time tá voando. Gol no Olympiastadion em Berlim. É mais um gol, Vilani, o segundo do Hertha Berlim. O placar agora é de 2 a 1 com 33. Cara a cara para fazer. Tem perigo ainda. Sané. Impedido. Jogo parado. Acabou saindo cedo demais. Tinha que dar uma segurada para evitar o impedimento.
Ángel Correa. Nkunku. Atravessa a marcação. Bom passe. Milagre! O que é isso? Ele se estica todos em envergadura para salvar o time. Spielerwechsel bei Bayern München. Nicht mehr dabei. Die Nummer 25. Thomas Müller. Neue Demokratie. Die Nummer 29. Escanteio, tá na área. Cruzamento fechado demais. Fácil para o goleiro. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Subiu a bandeira. Era perigoso o lance. Tava um pouquinho à frente. Bola desarmada, ela sai. Arremesso. Dali pode bater na área. Toma a bola dentro da área. Dá para sair o contra-ataque. Não deu, mata o ataque. A bola da defesa. Pressão nele, não pode perder aí. Antecipa, corta o passe. Arbitragem indica 2 minutos mais de bola rolando. Dividida precisa, a bola é dele. Acabou! Fim de jogo, vitória do Bayern de Munique. O placar mostra bem a superioridade da equipe hoje. Foi uma atuação realmente muito sólida, que não deixa margem para dúvida de quem foi o melhor hoje.
últimas três partidas. Que fase! É daqui a pouquinho, ao vivo, aqui na EA Sports, você não perde nada. Alô, alô, Brasil, estamos em mais da Alemanha. Cabine de número 4 reservada para EA Sports. Falamos direto da Meva Arena. Eu sou Gustavo Villani, ao meu lado tem o Caio Ribeiro. As emoções da Bundesliga você acompanha aqui com a gente. Temos disputa por mais 3 pontos logo mais. É Mainz e Bayern de Munique. Villani, eu acho que já disse isso antes, mas a expectativa é a melhor possível para o jogo de hoje. O Bayern desce para o ataque. Tolisso. Musiala domina. Arrisca, vai por dentro. Recebe Miller. Kimmich. Lindelof. Toque de bola no campo ofensivo. De lado, procurando uma brecha. Daí dá para levantar. O corte é meia bomba. Veio do cruzamento, segue o perigo. Preciso, antecipa bem e fica com a bola dominada. Artilheiro, é assim o ataque do Bayern de Munique. O maior número de gols é do Bayern. Com eles não tem mesmo essa história de pipocar na frente do gol, não. O ataque está muito bem entrosado. Vamos ver como vai ser jogando hoje fora. Pega o goleiro. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. É desarmado. Corta a zaga, mata o ataque. Loura. Camara. Bom corte, leu bem o lance. Gol na rodada, WWK Arena. Então, Villani, foi o primeiro gol do Dortmund. Agora está 1-0 no placar, aos 20 minutos do primeiro tempo. Olha só, bom dia de futebol. Miller. Corta a zaga, o ataque era bom. Eles pressionam a saída de bola. Perde a bola mais uma vez. Avança bem, ganha campo. Recebe Miller. Gol! Para abrir o placar do jogo. É o gol, seja bem-vindo, Caio. Tomaram a iniciativa e agora saem na frente. O placar é justo. O chute foi de média distância, mas ele fuzilou o goleiro. Não deu tempo dele reagir. No replay, a gente vê como ele pega bem na bola. Que pancada! Vem o ataque ganhando o campo. Não deu, mata o ataque. A bola é da defesa. Boa bola do Miller. Bola enfiada, olha o perigo. Parou, parou. Impedimento justinho marcado, Caioba. Lance complicado para a arbitragem, que mostrou personalidade. Anulou corretamente.
Thuram. Bobeou, eles retomam. Rede balançando na WWK Arena. Villani saiu. Não se intimida, vai pra cima. Boa defesa do goleiro na bola enfiada. O Bayer desce pro ataque. Miller. Corta o passe dentro da área. Chega a marcação alta no setor defensivo. Loura. Toca a bola com paciência, esperando pelo erro da defesa. Kimpembe leu bem a jogada e intercepta. Vai tentar armar o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Olha o cruzamento para trás. De um contra-ataque a milhão, Caio! Recuperaram a bola, partiram em velocidade e não olharam para trás. Contra-ataque mortal. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento para trás. E aí ele ficou de cara pro gol. Desarme limpo. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Apita o árbitro. É só o primeiro tempo. Tem muita coisa para acontecer. Por enquanto, 2-0 no placar. Autoriza o árbitro, segundo tempo, Bayern vai vencendo, vamos nessa. Kimpembe, Lindelof, Miller, bom corte, a jogada era boa. Antecipa a defesa. Mais uma partida em breve para você ao vivo da Bundesliga. Mais contra o Borussia Dortmund. Dois times qualificados e a promessa de um bom jogo. O time ganha esse escanteio. A torcida se anima, Villani. Depois de muito tempo, vem uma chance de fazer um... Ficou fácil. Esse escanteio veio fechado demais. Pega o goleiro. Bola na rede na Mercedes-Benz Arena. É mais um gol, Villani. O segundo do Borussia Mönchengladbach. Gol de Kevin Volland. Do jeito... Tem espaço, dá pra partir. Gol! Do Bayern! Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para matar o grande gol. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Vai pintando goleada, 3-0. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Boa proteção da bola. Eles perdem a posse. Kimpembe.
Não perca as transmissões de futebol ao vivo aqui na EA TV, a casa do futebol ao vivo. Olha, Vilani, o jogo promete. Vem a batida direta. Salvo o goleiro. Há alterações no atacado dos dois times. Ninguém se acomoda por aqui. Preferiu bater curto por ali. Quero ver, é pra fazer. Porta fechada, bloqueia. Gol! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele. Hat-trick na Inglaterra, tripleta na Itália, triplete na Espanha, pode escolher. Ele faz o terceiro, cara. O cruzamento ficou fácil para o goleiro sem perigo. Subiu a bandeira, não vale o ataque, mas olha, foi por muito pouco. Cartão amarelo, deu a vantagem, não se esqueceu daquele lance e agora sobe o cartão. É legal isso, ele está deixando o jogo andar, mas sem abrir mão da disciplina. O Bayern de Munique controla o jogo, mantendo a posse de bola e vai conseguindo ser bem eficiente. É agora! Sem desmerecer a finalização, ficou impossível defender com a falha de posicionamento. Vantagem cada vez maior. O chocolate fica cada vez maior. Calado o estádio, Caio Ribeiro de chocolate. A reação da torcida é um reflexo do que elas estão vendo em campo, Vilani. Hoje o time está tomando um baile. Saiu e assim é escanteio. Bola direto, viaja para a área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Sané tenta o passe, é cortado. E atenção, a bola não para. Tem pênalti marcado em outra partida da rodada. Vamos ouvir. Pênalti para o Borussia Mönchengladbach, Vilani. Quem bateu foi Deulofeu, que desperdiçou. E foi um lance feio, hein? Teve escorregada na hora de bater, praticamente recuou a bola para o goleiro. O marcador segue 4-1, com 33 minutos jogados no segundo tempo. Valeu, estamos de volta. Kimmich. A retranca está armada. Estão chamando a de Miller para fazer. A bola passa, que passa para fora. Faltou caprichar um pouquinho. A chance era boa. Loura. Dá o bote e desarma. Aaron Martin. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe.